só girar aqui. Feliz aquele que se deixa iluminar por essa luz. Cantemos o nosso hino de louvor, acolhamos a luz de Cristo que brilha para nós como sinal de salvação.
Ó Deus, por vosso Filho unigênito, vencedor da morte, abristes hoje para nós as portas da eternidade. Concedei que, celebrando a ressurreição do Senhor, renovados por nosso espírito, ressuscitemos na luz da vossa da vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo.